Olá, Pimpolhos, bom dia, tudo bem? Hoje a nossa folhinha é a folhinha de número 14. Nessa atividade, nós vamos pesquisar em revistas, jornais, a letra do nosso nome. Vamos colar aqui nesse espaço. Vamos lá? Estela separou aqui a revista, tesoura, cola e vou pesquisar. Agora que Estela já pesquisou, vamos colocar o nosso nome. Lembrando sempre do movimento das letras. Não esqueçam de pedir ajuda papai para mamãe para colocar a data. Vou passar cola. Ela vai colocar o primeiro letra do nome da Tistela é a letra S, depois a letra T, E, a letra L, o nome da Tistela tem duas letras L, e agora a letra A. E assim eu formei o meu nome. E Estela, não esqueçam de colorir o desenho. Um grande beijo e até o nosso próximo vídeo.